We might want to move from that corner. Yeah, they're gonna try to peek at us as they walk in. Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. Previna qualquer um dos inimigos estão protegendo o container. É hora de ir pra cima. Aliados eliminados. Falha na missão. Localize o container biológico. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. 10 segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Vá até o local do container biológico. Funcionando.